Olá, segundos e terceiros anos. Tudo bem com vocês, crianças? Eu espero que sim. E já estão prontos para mais uma aula de geografia? Sim? Então vamos lá? E vamos começar organizando o espaço onde vamos estudar e também pegando os nossos materiais. Aquele caderno que você já vem fazendo as anotações das atividades, ou uma folha, certo? Também o lápis de escrever, lápis coloridos, apontador, borracha, aqueles materiais de sempre. Também é bom que você tenha um local para apoio na hora da escrita, ou uma mesa, ou um livro, ou uma caixa firme. Agora, a professora Dircélia dá alguns minutinhos para vocês terminarem de se organizar, anotarem o número da nossa aula e a data de hoje, tá bom? Eu já volto. Tudo pronto, crianças? Bom, se está tudo pronto, vamos começar com a nossa revisão? Vamos lá? Vamos nos lembrar das atividades e do conteúdo da aula passada? Vamos lá? Olhem só, aqui no slide a professora lembra vocês que na aula passada falamos sobre a entrevista que o Otávio realizou com as suas avós. Aqui a Maria Luísa. Vocês se lembram que aprendemos que a Maria Luísa nasceu em outro município, se deslocou para Curitiba para estudar e também nos contou sobre os seus avós paternos e maternos? E descobrimos que na família do Otávio existem paraguaios, argentinos, espanhóis e até peruanos. Viram só? Depois, também observamos a entrevista realizada com a outra avó do Otávio, a Maria Dulce. E também descobrimos que entre os antepassados do Otávio nós temos mineiros e baianos e que a sua avó veio para Curitiba para trabalhar. Viram só? Que interessante! E aí conversamos um pouco sobre migrações. Eu perguntei para vocês o seguinte: por que as pessoas migram? Vocês se lembram disso? E que veio uma turminha explicar pra gente por que as pessoas se deslocam pelos lugares? Vamos lembrar? Olhem só. A Carol disse o seguinte: as pessoas migram para melhorar a qualidade de vida, para fugir de uma guerra. E o Otávio completou: para fugir de uma crise econômica, da pobreza. Então, na sequência, o Rafael também falou: para fugir da seca e de outros cataclismos naturais. Cataclismos naturais? Olhem só! Aí nós fomos descobrir o que era isso.
São transformações violentas que ocorrem na superfície terrestre. Aí descobrimos que muitas pessoas também migram por essa situação, por um forte terremoto. E eu até aproveitei e dei o exemplo para vocês do Haiti, um forte terremoto que atingiu a região. Em 2010, fez com que muitas pessoas do Haiti se deslocassem para outros cantos do mundo, inclusive para o Brasil. Né? Vocês se lembram de tudo isso? Então, na sequência, eu perguntei para vocês como você explicaria para alguém o que é migração. Então, foi a nossa atividade de número 1. E eu dei até, na sequência, uma possível resposta. Migração, então, seria o deslocamento de pessoas de um lugar para o outro. E como nós vimos, os motivos são os mais variados. Bom, depois nós também assistimos mais uma parte do vídeo Curitiba, Curitiba, uma aula sobre a cidade. Vocês se lembram? Estamos assistindo esse vídeo ao longo de várias aulas. Inclusive hoje vamos ver mais um trecho dele. A partir do vídeo, nós conversamos um pouco sobre Curitiba. Olhem o mapa de Curitiba mostrando todas as suas regionais. Estão notando? A partir do vídeo, todos os bairros da nossa cidade foram sendo destacados. A partir da região central, o vídeo vai comentando sobre as várias características dos nossos bairros. E algo que foi bastante interessante foi que, ao falar sobre os nossos bairros, o Eduardo Fenianos, quem narra o vídeo, ele vai localizando esses bairros a partir, olhem lá, das direções cardeais. Olhem lá a Rosa dos Ventos no mapa. Vocês se lembram disso? Então ele falava os bairros a norte, os bairros a sul, os bairros a leste, os bairros a oeste, empregando as direções cardeais para localizar os bairros da cidade de Curitiba. E depois foi falando de algumas das características. Por exemplo, comentou dos bairros centrais da nossa região. Por exemplo, comentou sobre o centro de Curitiba, que abriga as ruas mais antigas e construções muito antigas também. Aqui algumas imagens representando a região central. Temos, por exemplo, ali a Rua 15, a nossa primeira rua, que foi destinada apenas para pedestres em 1970. Na segunda imagem, já a região do Alto São Francisco. Na sequência, foram destacados também ao longo do vídeo as construções da nossa cidade, como estas aqui que vocês estão observando na figura, certo, crianças? E agora, na nossa aula de número 31, nós vamos continuar falando sobre as contribuições culturais de diferentes grupos. Então, para começar, vamos assistir à parte final deste vídeo, que está muito interessante. E mais uma vez, eu peço a vocês que fiquem bem atentos. Observem as imagens, ouçam a narração, olhem atentamente a paisagem da nossa cidade, que tem muito a revelar para nós. Certo, crianças? Então vamos lá, acompanhe o vídeo. A chegada do outono é noticiada pelos ipês roxos. Enquanto as folhas de outras árvores caem ou ganham outras cores, o ipê roxo floresce e vibra no outono para secar completamente no inverno. Estação em que Curitiba vive sob o frio dos dias nublados ou chuvosos, sobre o frio da geada ou da neblina que perdura até ser vencida pelo sol. Mas quando tudo parece indicar que o inverno será eterno, em um dia de sol, o curitibano vê uma das imagens que mais o fascina: os ipês amarelos florescendo. A árvore seca do inverno se transforma em um buquê de flores amarelas, avisando que não haverá mais geadas e que a primavera está chegando. Nesse período, muitos curitibanos saem de suas tocas e migram rumo às grandes estrelas da cidade, seus parques.
região norte está repleta deles. Entre as casas de varanda do Bom Retiro e as belas casas da Vista Alegre está o Memorial da Imigração Alemã, que além de preservar um antigo bosque, preserva a arquitetura trazida para a cidade pelos imigrantes alemães. No bairro Abranches estão a Ópera de Arame, um teatro transparente feito em estrutura tubular, e a pedreira Paulo Leminski. No Pilarzinho, fruto da reciclagem de uma antiga pedreira, está o Parque Tanguá. Em sua área de 235 mil metros quadrados, espalham-se lagos, ciclovia, decks e o Jardim Poti Lazzarotto. Na região das Mercês está o Parque Barigui, que, assim como os outros parques da cidade, além de espaço de lazer, tem a função de controlar enchentes com o seu lago. E no bairro Jardim Botânico, o mais famoso de todos eles, o Jardim Botânico Francisca Maria Garfunkel Schibitte. Com suas formas, flores e cúpulas exuberantes. Este encontro de ruas, parques e a influência de várias etnias deu a Curitiba uma geografia especial. Em Curitiba, a Grécia fica quase na esquina da Polônia, e a Polônia, eternizada aqui no Bosque do Papa, fica a menos de 2 quilômetros de distância da Alemanha, também eternizada no Bosque Alemão. Em Curitiba, o Japão, com suas crenças, jardins e arquitetura, fica no início da República Argentina. E a Ucrânia, e sua mais pura e bela arquitetura, estão em um parque que recebe o nome de Tingui, homenagem aos índios que habitavam o território curitibano. Em Curitiba, andar de ônibus é um evento turístico e estético. Isso, é claro, se o passeio não acontecer no início da manhã ou nos finais de tarde, entre 6 e 7 horas, quando os ônibus ou terminais estão lotados. Em Curitiba, há canaletas, que deveriam ser exclusivas para os ônibus, expressos, ligeirinhos, interbairros e estações turbo. Mas há também vias, ciclovias, trilhas e trilhos do trem. É da janela de um ônibus, automóvel ou andando a pé ou de bicicleta que nos encontramos com a arquitetura curitibana. No Largo da Ordem, a Casa Romário Martins, considerada a mais antiga da cidade, é exemplo da arquitetura dos primeiros colonizadores portugueses que habitaram Curitiba nos séculos 17 e 18. Ao seu lado, os velhos sobrados são a lembrança da urbanização feita pelos alemães. Construções muito requintadas e caras, como o Castelo do Batel e o Solar dos Leões no Alto da Glória, são marcos dos ciclos da erva mate, da madeira ou do café que enriqueceram muitas famílias paranaenses e curitibanas. Edifícios com formas extravagantes, com farta utilização de cores e principalmente espelhos e alumínio, marcam as construções curitibanas do início do século XXI. Marco desse período é o Museu Oscar Niemeyer.
Nesse universo de tantas formas estão os lambrequins. Recortes de madeira colocados nos beirais dos telhados, eles são um ícone da colonização europeia na cidade. Além de embelezarem as casas, os lambrequins têm a função de escoar a água da chuva, evitando que ela escorra para as paredes. Entre os imigrantes, também havia a crença de que eles protegiam a casa de raios e afugentavam bruxas. Como capital do estado, Curitiba é o centro político e econômico do Paraná, concentrando sua estrutura administrativa no centro cívico, onde estão o Palácio do Governo, a Prefeitura, a Assembleia Legislativa e o Poder Judiciário. Para os curitibanos, ainda é possível dizer: chego aí em 15 minutos para uma reunião ou encontro e realmente chegar. Sem levar em consideração, é claro, os horários compreendidos entre 7 e 8 da manhã e 6 e 7 da tarde. Província com jeito de metrópole. Metrópole com jeito de província. E a senhora ainda tem fogão a lenha nessa casa? Eu tenho. Posso ver? Curitiba, enfim, é um pouco de tudo. Um pouco grande e um pouco pequena. Um pouco branca, negra, amarela, vermelha, cinza, verde, multicolorida. Um tanto tímida, séria e carrancuda como um barão. E assim, com seu jeito curitibano, ela consegue ser... Bem, isso é você quem decide depois que fizer a sua própria viagem em ou por Curitiba. Então, crianças, conseguiram prestar atenção? Viram que imagens bonitas, interessantes e a narração também do Eduardo muito interessante, revelando várias questões importantes da nossa cidade e que nós vamos retomando agora aos poucos. Então, se você tiver curiosidade em assistir o vídeo completo, é só acessar o link que aparece na tela, certo, crianças? E agora, eu quero comentar com vocês que todas essas imagens revelam uma Curitiba do hoje, uma Curitiba atual, a nossa cidade de Curitiba nos dias de hoje. E várias questões ali apresentadas no vídeo são interessantes para a gente comentar aqui. A primeira delas, que eu quero falar com vocês, sobre as estações do ano. Vocês notaram que logo no início desse trecho do vídeo foi falado sobre as estações do ano na cidade de Curitiba? Olhem aqui esse slide que mostra os IPs roxos, observem, e os IPs amarelos também. É comentado ao longo do vídeo que os IPs roxos, né, mostram, sinalizam a estação do outono. E depois ele comenta que os IPs amarelos sinalizam a estação da primavera. Olha só que interessante. E eu aproveito para destacar que aqui na nossa região as estações do ano possuem características bem demarcadas. É claro que às vezes a quantidade de chuva em excesso ou a falta dela, do calor em excesso ou do frio em excesso, mudam um pouquinho a florada dessas árvores. Mas, normalmente, nós temos bem demarcadinha as características de cada estação do ano, algo que é bastante interessante e que é uma característica do sul, né, da região sul do Brasil. Na sequência, vamos observar esse slide. Aqui eu trago um mapa de Curitiba. Vocês já conhecem o mapa de Curitiba. Neste caso aqui, observem que a professora destaca ali, na legenda, parques e bosques, que é comentado no vídeo também, que após a florada dos ipês amarelos, quando o tempo começa a esquentar, a população de alguma forma busca mais pelos seus parques. Então aqui neste mapa, em verde, observem, nós temos os parques de Curitiba. Olhem só que são vários, certo, crianças? Estão notando? Agora,
eu trago aqui a Rosa dos Ventos mais uma vez. Observem que também no vídeo foi comentado que os parques distribuídos por toda a cidade também estão muito presentes na região norte. Vejam que eu destaquei ali a Rosa dos Ventos, marquei ali também na legenda o símbolo que indica a região norte no mapa. Estão notando? Então agora eu trago mais um mapa para nós localizarmos um pouquinho, a partir das direções cardeais, as regiões da nossa cidade. Vamos nos lembrar deste conteúdo? Porque este conteúdo já foi apresentado aqui nas aulas, nas videoaulas. Então vamos resgatar um pouquinho ele? Vamos aproveitar? Então vamos lá. Observem aqui comigo, olhem só. Aqui a Rosa dos Ventos. Epa, para começar, que tal nós nos lembrarmos dos nomes das direções cardeais? Vamos lá? Então vamos lá comigo. Olhem a Rosa dos Ventos, eu vou destacar. O N significa o quê? Quem se lembra? Olhem lá. Norte. Estão vendo a escrita? Mais uma vez. Norte. E o S? O S. Vamos para o S. O que significa? Quem se lembra? Muito bem. Sul. Muito bem, crianças. E agora o L. O que o L significa? Esta letra. A direção leste. Ótimo. Que, inclusive, a direção leste é a direção onde nasce um astro muito importante e que ilumina, certo? O planeta Terra. Qual é esse astro? Qual é o nome dele? Qual é o nome desta estrela? Quem se lembra? O Sol, muito bem, vamos lá, vou destacar, vou colocar no Sol aqui para nos lembrarmos. Bom, está faltando a outra direção cardial, que está ali representada pela letra O. Qual é? Oeste, muito bem. Agora, eu vou colocar a Rosa dos Ventos no mapa de Curitiba, que está ali com as suas 10 regionais, observem, crianças, destacadas. Coloquei lá, vamos agora identificar as regiões a partir das direções. Observem que a professora colocou a Rosa dos Ventos na parte mais central de Curitiba. Olhem lá, ficou então ali sobre a região do Portão, regional do Portão. Olhem lá, mais ou menos no centro, ok? No centro da cidade de Curitiba, deste mapa. Vamos lá? Região Norte, olhem lá. Então nós temos ali a Regional de Santa Felicidade, Regional da Matriz, Regional Boa Vista. Então vejam, não estou considerando os pontos colaterais, as direções colaterais, apenas as cardeais. Agora Sul, vamos marcar Sul? Olhem lá, Região Sul, olhem lá. Regional do Boqueirão, foi comentada no vídeo, Regional do Bairro Novo, Tatuquara, certo? Agora, vamos destacar a região mais a leste da nossa cidade. Regional do Cajuru, por exemplo, está ali na região mais a leste. Foi comentado no vídeo também. Agora, a regional mais a oeste, onde nós temos ali a regional do SIC, por exemplo. Vejam. Certo, crianças? Muito bem. Agora, eu quero lembrar para vocês o seguinte, que as direções cardeais não são pontos fixos. Nós descobrimos as direções a partir de um ponto de referência. Neste caso que a professora mostrou agora, nós tomamos como ponto de referência a regional do Portão. A Rosa dos Ventos foi colocada na regional do Portão e a partir dela localizamos a posição das demais regionais, certo? Bom, para você entender um pouquinho mais isso, olhem o que eu vou fazer aqui no mapa seguinte. Olhem lá. Vamos lá. Coloquei, olhem lá o que eu fiz. Coloquei a Rosa dos Ventos na regional, olhem lá, do Bairro Novo. E eu posso, a partir daqui, localizar as outras regionais. Compreenderam? Então, a partir da regional do Bairro Novo, o que está a norte? Olhem lá. Então, o Boqueirão, a Regional Pinheirinho, a Regional do Portão, por exemplo. Estão entendendo? Então, as direções cardeais não são lugares fixos, certo? Eu preciso ter um ponto de referência e a partir dele eu espacializo, eu localizo os demais locais. Certo, crianças? Então, muito bem. Vamos continuar aqui comigo. Olhem só. Agora, aproveitando que no vídeo fala sobre os parques da região norte, eu vou destacar aqui esses parques neste mapa. A
professora trouxe apenas a parte norte da cidade de Curitiba. O nome das regionais que aparecem aqui no mapa: Regional Santa Felicidade, Regional da Matriz e Regional Boa Vista. Esta é uma área que abriga vários parques também da nossa cidade. Por falar nisso, eu separei aqui alguns bairros com alguns desses parques. Vamos lá? Vamos observar comigo? Por exemplo, aqui o nosso bairro Centro, o centro de Curitiba. Um exemplo aqui de parque é o passeio público da cidade. Olhem só, nas nossas aulas eu já trouxe aqui imagens do passeio público, fotos e inclusive imagens de satélite. Vamos observar mais um pouquinho aqui, ó, a entrada do passeio público, que é uma área de lazer da nossa cidade também. Tudo bem? Mais um bairro aqui destacado, o Centro Cívico, com o Bosque João Paulo II. Olhem lá, a professora contornou o bosque, que fica na região do Centro Cívico, outro bairro da nossa cidade. Mais um bairro bem central da cidade de Curitiba, certo? Este bosque aqui, o Bosque do Papa, olhem lá, que mostra uma das suas 12 casas, com construções, né, polonesas, é uma construção típica polonesa, que estão dentro do Bosque do Papa. Então ali nós temos um memorial da imigração polonesa na nossa cidade. Mais um bairro, qual é o bairro? Vamos olhar. O que está escrito ali? Jardim Botânico. Neste bairro nós temos um importante ponto turístico da cidade que recebe o nome do bairro, Jardim Botânico. Aqui uma imagem do Jardim Botânico que foi comentado também no nosso vídeo. Certo, crianças? Vamos a mais um bairro? Que bairro é esse? Quem consegue ler ali? Leiam para mim. Bairro? Mercês, isso mesmo. No bairro Mercês nós temos, observe no slide, veja uma área verde ali. Ali nós temos o Parque Barigui. Olhem só, o Parque Barigui, bastante grande, estão observando? Vou destacar aqui uma imagem do Parque Barigui. Estão vendo? Então, nós também já conversamos bastante sobre o Parque Barigui aqui nas nossas aulas. Em alguns momentos eu trouxe o Parque Barigui e falamos sobre ele, certo, crianças? Muito bem. Mais um exemplo de espaço de lazer da nossa cidade aqui representado, olhem lá. O Memorial da Imigração Alemã, que fica no Bosque Alemão, observem. Né? Mais um espaço da cidade que lembra a imigração que aconteceu na nossa cidade. Neste caso aqui, a imigração alemã. Outro exemplo que é comentado no vídeo é o Parque Tingui, que recebe este nome porque faz uma homenagem aos índios que habitavam a nossa região. Mas que dentro dele, olha que curioso, abriga, olhem a foto, abriga o memorial ucraniano e tem ali implantado uma réplica de uma igreja ucraniana. Olhem que interessante. Na sequência, o vídeo também destaca, olhem só, a Igreja Ortodoxa Griga São Salvas. Vocês se lembram que ela aparece no vídeo? E neste momento, o Eduardo Fenianos comenta o seguinte, olhem lá comigo este mapa. Ele comenta a proximidade de vários memoriais ou várias construções que lembram os imigrantes que ocuparam a região de Curitiba. Então, por exemplo, olhem lá, que o Bosque do Papa, que tem um memorial polonês, por exemplo, está muito próximo do Bosque Alemão, que por sua vez também, olhem só, está muito próximo do Portal Italiano de Santa Felicidade, que por sua vez também está muito próximo do Memorial Ucraniano e assim por diante. Olhem só que interessante. Os nossos imigrantes foram deixando pelo espaço curitibano, né, pela nossa paisagem, as suas marcas, foram deixando a sua cultura. Isso é algo importante. Olhem só que no mapa do Paraná, nós também conseguimos perceber várias nacionalidades que imigraram ao nosso Paraná. Estão notando? Não é só Curitiba, no Paraná também. Vejam, nós temos uma legenda que mostra os imigrantes representados no mapa. Observem comigo, vamos lendo. Ucranianos, japoneses, alemães, árabes,
poloneses e italianos. Notaram, crianças? Observem a distribuição de todos esses povos, essas culturas espalhadas pelo nosso Paraná. Bom, eu acho que vocês já compreenderam, né? O quanto os nossos imigrantes trouxeram também a sua cultura, suas tradições, suas histórias para compor a cultura que se formou aqui em Curitiba e no Paraná. Agora, a professora tem uma proposta para vocês, uma atividade. Vamos dar uma olhadinha aqui? Olhem só, a atividade de número 1. Pesquise sobre o seu bairro. Isso mesmo, crianças. Vamos fazer uma pesquisa sobre o seu bairro? Agora, para aqui, vamos observar. Letra A. No local onde você vive, é possível identificar contribuições de grupos de pessoas que vieram de outros estados ou países? Dê exemplos. Então, que tal você realizar uma pesquisa sobre seu bairro? Qual é o nome do seu bairro? Me diga. Por que será que ele tem esse nome? Será que o próprio nome já diz alguma coisa sobre as culturas que ajudaram a formar a sociedade paranaense? Muitos bairros, por exemplo, de Curitiba, têm nomes de indígenas. Muitas ruas têm nome de imigrantes, por exemplo. Enfim, será que tem restaurantes que têm alguma comida típica de algum imigrante? Praças, parques no bairro onde você mora, alguma curiosidade. Bom, enfim, agora é com você, tá? Anote a atividade e, se você conseguir, já realize essa pesquisa. Ou converse com seus familiares, com os seus responsáveis, para identificar a presença de outras culturas, né, na nossa região. Tudo bem? Então, alguns minutinhos para vocês. Eu já volto. Thank you.
Tudo bem, crianças? Conseguiram realizar a atividade? Bom, se você não conseguiu ou não finalizou, não tem problema. Na sequência você termina, tudo bem? Agora eu quero compartilhar com vocês alguns exemplos para esta atividade. Por exemplo, olhem no slide. Aqui eu destaco alguns bairros e algumas características que são dessas regiões. Vejam só. Aqui de Curitiba, o Abranche, Santa Cândida, Orleans, Santo Inácio foram colônias polonesas. Isso quer dizer que esta região tem muitas características da cultura polonesa. Por exemplo, a alimentação nessa região, pierogi, algumas construções no estilo polonês, por exemplo. É um exemplo, certo? Para facilitar a sua atividade. Agora, mais um exemplo. Vamos ver. Santa Felicidade. Os imigrantes, eu posso destacar aqui, são os italianos. Aqui, eu posso destacar que há muitos restaurantes na região de Santa Felicidade com pratos típicos, com uma comida típica italiana. Temos também acontecendo nessa região a Festa da Uva, que também é de tradição italiana. Então vejam bem, aqui são alguns exemplos. Você pesquisa na sua cidade, no seu bairro, para identificar essas contribuições. Tudo bem? Porque a nossa aula chegou ao final. Isso! Vamos fazer a nossa revisão? Vamos lembrar sobre o que conversamos na aula de hoje? Vamos lá! Reconhecemos a contribuição de diferentes grupos na organização do município de Curitiba. Nós também fizemos atividades, certo, crianças? Então agora, a professora Dircélia se despede de cada um de vocês, deixa um super beijo e até a próxima aula! Tchau, tchau!